amigos, chegamos à última lição da nossa semana, o Santuário na Nova Aliança. Eu quero ler um texto para vocês que mexe muito comigo quando eu penso em Jesus como Cordeiro, como Sacerdote Mediador e o próprio Santuário, como nós estudamos ao longo da semana. Em Hebreus, no capítulo 4, a partir do verso 15, diz: porque não temos um sumo sacerdote que não possa se compadecer das nossas fraquezas. Antes ele foi tentado em tudo a nossa semelhança, mas sem pecado. Acheguemo-nos, diz o verso 16, portanto, confiadamente junto ao trono da graça, a fim de recebermos misericórdia, acharmos graça e socorro em ocasião oportuna. Vocês estão começando a perceber a importância do santuário para a nossa salvação, para a nossa fé, do santuário celestial que muitas religiões não acreditam. Aliás, a doutrina do santuário celestial é algo próprio e distintivo da Igreja Adventista do sétimo dia. Nós temos cinco doutrinas distintivas nas quais começou a nossa fé e começaram as crenças das pessoas que se tornaram adventistas, sabatistas e depois adventistas do sétimo dia. Quais são as cinco doutrinas distintivas da nossa fé? Primeiro, a segunda vinda visível e literal de Jesus. Depois, a própria doutrina do santuário celestial, que é a própria nossa. Na sequência, nós temos o dom profético manifestado na pessoa de Ellen White e o dom profético para o tempo do fim. Depois nós temos a imortalidade condicional. Para sermos imortais, para vivermos para sempre, é uma condição, aceitarmos a Jesus Cristo. E por último, então, nós temos a doutrina do sábado também, mas não menos importante. Cinco doutrinas distintivas. No que o santuário na Nova Aliança, o santuário celestial, condensa e é tão importante para as doutrinas distintivas? Vamos relembrá-las? Então nós temos a segunda vinda literal e visível. Nós temos o dom profético, a própria doutrina do santuário, a imortalidade condicional e nós temos a doutrina do sábado, o sétimo dia do descanso. Por que é, afinal, que a doutrina do santuário é tão importante para condensar as doutrinas distintivas da nossa fé? Muito simples, senhores. Depois que morreu, Jesus foi ao céu e está oficiando como sumo sacerdote, intercedendo por nós. Portanto, quando ele terminar a intercessão, Apocalipse capítulo 15, 19 e 20, diz que ele vai voltar. É a segunda vinda visível aqui. A doutrina do santuário prova o que ele está fazendo por nós lá, intercedendo, como já estudamos ao longo da semana, do santuário celestial. O dom profético confirma a sua vinda e a doutrina do santuário. A imortalidade condicional é se aceitarmos a intercessão dele mediante a sua graça, que teremos imortalidade, o dom, o grande presente que ele vai nos outorgar. E a doutrina do sábado, então, ela está presente porque nós temos o descanso eterno que o sábado representa que teremos em Cristo. Você percebeu? Na nova aliança, a doutrina do santuário celestial era importante para condensar todas as nossas principais doutrinas neste grande conflito, que é a principal doutrina que nós temos entre o bem e o mal. Ele está intercedendo por nós e o bem será vencedor. Você aceita a intercessão de Cristo no santuário celestial? A escolha é sua.